Todas. Vamos dar início agora à defesa memorial do professor Dr. Lindo de Araújo Santos. Em nome da direção do Centro de Ciências Humanas da Universidade Federal do Maranhão, abro os trabalhos nesse instante da banca de promoção para a classe E, professor titular, do professor Lindo de Araújo Santos. Cumprimento a todos e todas, especialmente a banca examinadora, a presidente da banca, professora doutora Elisete da Silva, da Universidade Estadual de Feira de Santana, UFES, e aos demais membros da banca, professor doutor Ivan Esperança Rocha, da Unesp Campus Assis, São Paulo, professor doutor Paulo Donizete, da Unilab, e o professor doutor César Augusto Castro, da UFMA, como membro suplente. Vou passar agora, a partir desse momento, a palavra à presidente da banca, a professora Elisete, que assumirá os trabalhos. Cumprimento também a todos que aqui estão, para poder aqui prestigiar o professor doutor Lindo. É uma honra eu fazer parte desse momento, professor Lindo, que já foi nosso diretor do CCH, né, e hoje estou aqui como diretor. É uma honra muito grande poder fazer parte desse momento. Então, professora Elisete, é com a senhora. Muito obrigado. Bom dia a todos, todas, todes. Gostaria de agradecer a confiança do convite para participar desta banca, na verdade, uma comissão externa de avaliação, porque pelo registro, né, dos próprios documentos da universidade, já houve uma primeira avaliação dos trabalhos da vida acadêmica do professor Lyndon Santos. Agradeço e quero, neste momento, né, apresentar aos colegas da banca, o professor Paulo Donizete, CIPESC, o professor Ivan Esperança Rocha, o professor César, como nosso suplente, que está aqui também a postos, né? Agradecer a presença de todos e abrir os trabalhos oficialmente com a projeção, né? O professor vai projetar o seu memorial, um memorial que, seguindo os trâmites da Universidade Federal do Maranhão, foi enviado à banca com antecedência de um mês para a nossa leitura, e agora o professor Lyndon Santos, que é candidato à progressão na sua carreira acadêmica para professor titular, a classe E, né, dentro do sistema normativo da Universidade Federal do Maranhão. Então, gostaríamos, nesse momento, de abrir estão abertos já os trabalhos, e agora a oportunidade para o professor Lyndon Santos, que é o nosso candidato, né? Um candidato assim já com uma trajetória avançada, né? Para apresentar o seu memorial, seguindo os trâmites também, né? Já indicados pelo professor Luciano. O professor Lindo terá entre 30 e 40 minutos para a sua apresentação e, posteriormente, a banca vai fazer questionamentos, comentários, enfim, a arguição que nós estamos já acostumados dentro dos critérios acadêmicos. Professor Lindon, com a palavra. Está sem áudio. Isso. Preciso abrir o microfone. Ótimo. Voltando à tela. Bom, antes de tudo, eu quero agradecer muito aos componentes da banca e ao professor Luciano, esse momento marcante. Obrigado à banca por ter aceito o convite de participar desse momento tão singular e importante. É uma defesa de um memorial, né,
cumprindo as normativas, né, colocadas pela resolução da UFMA. E vou tentar aqui, de maneira sintética, talvez não entrar em tantos detalhes como foi no texto original, né, escrito pelo memorial, no memorial, mas fazer uma exposição assim que seja didática para nós e para aqueles que estão ouvindo, né? Algumas coisas eu vou falar que não estavam escritas, né? Estão escritas no memorial, mas que vieram, inclusive, à mente depois e que fazem parte da história. Começar do Museu Nacional, Museu de História Nacional, que pegou fogo, né, em 2018, e que tanto fez parte da minha vida de formação, na formação acadêmica, porque meu pai levava as suas turmas de história para ele dar aula no Museu Nacional. Então, eu percorria, quando criança, aquelas salas e fiquei muito comovido, e eu faço aqui um tributo ao Museu Nacional, que já foi reconstruído, né, que está sendo reconstruído. Então, faço também um tributo ao Arquivo Público do Estado do Maranhão, onde eu passei muitas horas fazendo pesquisa, junto com o grupo de pesquisa, e inicio, né, essa defesa, esse memorial, citando Walter Benjamin, né, onde despertar no passado esse sentido da esperança é privilégio exclusivo do historiador, convencido de que também os mortos não estarão em segurança se o inimigo vencer. E esse inimigo não tem cessado de vencer. Também coloco como uma epígrafe, né, aquilo que o apóstolo Paulo fala: se não tiver amor, nada serei, no sentido de que toda essa trajetória acadêmica ela foi perpassada por essa paixão, né, de ser historiador, de encontrar as centelhas de esperança que esse passado tão rude, né, tão duro de ser trabalhado, às vezes, a gente encontra essas centelhas, essas fagulhas que nos fazem repensar a vida e o vivido, né? Eu reitero os agradecimentos, aqui agradecimentos institucionais à Universidade Federal do Maranhão, ao corpo docente do Departamento de História, aos discentes do Departamento de História, ao Programa de Pós-Graduação em História, ao reitor, doutor Adalino Salgado, diretor do centro, professor Luciano, que está aqui, à Comissão Especial Externa e aos órgãos de fomento, né, que sem os quais a gente não poderia ter avançado na vida acadêmica, né? A CAPES, FAPERMA, CNPq, FAPERJ, a editora da UFMA, que foi muito pródiga em publicar textos, né, que foram sendo produzidos no decorrer do tempo. Também agradecimentos não só institucionais, mas agradecimentos pessoais, né, particulares, eu não vou citar todos, alguns amigos, a minha família, a minha netinha, a igreja da qual, né, sou pastor. Então, fica aí o registro, né, para pessoas que fizeram parte dessa caminhada, direto e diretamente. Lembro dos meus sogros, José Remis e Ruth, que foram tão importantes, esteios, para que eu estivesse aqui hoje. Então, esses agradecimentos poderão ser compartilhados depois e a gente pode reiterá-los de alguma forma. E aqui eu peço uma licença a um pouco de utopia e militância, né, desse cenário belíssimo, de uma foto que eu tirei da Serra da Capivara, no Piauí, numa excursão em que eu estive presente, acho que foi em 2011, né, em que, e eu dedico, né, e agradeço e dedico também esse momento escrito do memorial a todos aqueles e aquelas que têm fome e sede de justiça, que lutam pela dignidade de viver radicalmente igual para todo mundo, pela democracia, pela liberdade, pela comida no prato, pela terra para plantar, pelo trabalho para sobreviver, pela dignidade e respeito incondicional pelo outro, aqueles que lutam pela socialização do pão, do prazer, da palavra, dos sonhos e das utopias, que lutam pela inversão da ordem e pelo fim de todo imperialismo, de todo fascismo, todo racismo e de toda barbárie. A todos e todas que defendem a vida, a criação, a mãe terra, que esperam novos céus e nova terra, onde habita a justiça. Então, é um pouco aí dessa utopia, dessa militância, que de alguma forma estão presentes no modo de se fazer história e no modo de se tornar historiador. Né? E eu
passo, então, agora para o texto em si, do memorial que eu quero comentar, e especificamente eu faço uma exposição concisa da trajetória da vida acadêmica, com as suas atividades envolvidas e a fundamentação teórica e metodológica das escolhas feitas do percurso acadêmico até o ano de 2021. Então, eu primei, né, por justificar, explicar e compreender as escolhas feitas na trajetória acadêmica. Escolha do objeto, escolha das teorias, escolhas teórico-metodológicas, né, as fontes. Então, tudo isso que faz parte, né, do métier do historiador, eu tentei rebuscar na memória, né, as escolhas feitas e por que, que eu fiz essas escolhas. Então, o memorial foi um exercício muito interessante, rico, de falar de si, de se colocar e historiar a si mesmo. Né? Então, essa foi uma experiência muito rica que eu compartilho aqui com vocês. Eu falo, então, da estrutura, né, do memorial, e em 9 capítulos eu retomei o início da vida acadêmica na década de 1980, aí vem graduação, vem mestrado, a mudança radical e muito importante e significativa para São Luís do Maranhão, né, as primeiras experiências na sala de aula, depois vem o doutorado, a experiência da gestão como diretor do Centro de Ciências Humanas da UFRA, que foi uma experiência marcante, e as práticas acadêmicas do cotidiano, sejam de reuniões do departamento, das tensões, das políticas, do sindicato, né? E a formação de um grupo de pesquisa que, para mim, foi fundamental. Inicialmente, grupo de pesquisa História e Religião, depois transformou-se em grupo de pesquisa Religião, História e Cultura Material, né? E o ingresso dos programas de pós-graduação, inicialmente em Ciências Sociais e, definitivamente, em História como pesquisador. Eu coloco esse sumário somente para dar uma ideia de sequência. Desculpe. Eu fiz uma narrativa temporalizada, né? Tentando estabelecer períodos dessa vida acadêmica, mas sem cair numa linearidade seca, né? Mas sim, de alguma forma, problematizando e deixando muita coisa em aberto, né? Muitas lacunas, talvez, que a memória não alcançou nesse momento. Aquilo que foi dito e as coisas que também não foram ditas, né? Então, eu começo fazendo uma reflexão, né, da vida da infância, de como que ali já estavam colocadas certas condições que permitiram e possibilitaram eu me tornar historiador, né? E depois a vida acadêmica que começa em 1984, né, esse primeiro período até 88, período em que eu fiz história e fiz teologia, né? Depois a mudança para Ribeirão Preto, né, onde ali eu fui estudar na Universidade Estadual Paulista, em Franca, e o mestrado em Ciência da Religião, e a vinda para São Luís, né, o início do magistério, e aí o desdobramento, né, como eu já falei, de doutorado, ensino, as experiências que vieram, os dois pós-doutorados, né, que eu cheguei a fazer, que foram muito importantes, eu vou te falar depois, né, e finalizando com outros percursos paralelos, quer dizer, fora da universidade, mas diretamente relacionados à vida acadêmica, e sem esses outros percursos, né, essas outras inserções na vida da sociedade civil, de movimentos, de organizações, a vida acadêmica não teria sido relevante, não teria tido significado. Então, é um conjunto, né? Não pretendo fazer uma biografia, né, a partir de uma ilusão biográfica, né, lembrando o Pierre Bourdieu, mas sim pontuar trajetórias e tentar mapear essas trajetórias ainda inacabadas. Mas é importante colocar que a carreira acadêmica, né, quer dizer, como historiador, foi construída tendo como tema central de pesquisa o fenômeno religioso em geral, dentro da tradição da história das religiões e das religiosidades, em diálogo com as distintas correntes historiográficas e com a interdisciplinaridade das ciências sociais e humanas. Agora, o protestantismo foi uma experiência histórica, que realmente é o meu objeto de estudo, né? Um objeto privilegiado de análise e de compreensão sócio-histórica
no Brasil e na América Latina, desde e para além das suas configurações eclesiásticas e teológicas, sempre relacionado às suas conexões mais amplas no Ocidente. Então, esse tema geral da pesquisa histórica, eu senti, eu vi a necessidade de colocar para me situar, né, num campo muito vasto que é a historiografia ocidental, brasileira, da América Latina. Né? E, ao tratar o protestantismo, né, ou os protestantismos, né, como objeto, eu pude fazer relações, né, fazer homologias, inserções e compreensões epistemológicas que ainda acho que precisariam de serem sofisticadas, né, serem aperfeiçoadas, mas eu trabalhei, aí eu pude mapear como que eu trabalhei esse objeto do protestantismo, né, a partir das relações dele, do protestantismo, dos protestantismos com o mundo da cultura brasileira, e assim, a dissertação de mestrado e a tese de doutorado, né, quando eu identifiquei, procurei ver, né, esse segmento religioso, ou esse movimento religioso, na temporalidade do Império e da República, né, e na relação com a cultura, quer dizer, como é que protestantismo e cultura se relacionaram no contexto brasileiro. Mas um segundo momento também, ou segundo modo, né, de encaixar, de perceber o objeto, está justamente com a política, né, e, sobretudo, a partir do golpe regime militar, e como e por que esse protestantismo se tornou instrumentalizado para o regime de repressão e um cenário que, de alguma forma, retorna hoje. Quer dizer, como que esse fundamentalismo, né, foi um instrumental discursivo legitimador dessa aliança de uma parte, né, do protestantismo brasileiro com essa lógica da dominação, militarismo Então, inclusive, foi o tema, né, do meu segundo pós-doutorado, trabalhar esse fundamentalismo, e depois eu vou retomá-lo. Mas também eu pude relacionar, nesses 20 e tantos anos de vida acadêmica, o protestantismo com o mundo da economia e do trabalho, né, por meio da investigação histórica sobre uma fábrica centenária de chapéus no Rio de Janeiro. Né. Então, de modo geral, para situar, né, assim, aqueles que estão assistindo, eu trabalhei o protestantismo na relação com a cultura, com a política, a economia, mundo do trabalho. Né? São três vertentes, três eixos de compreensão de um fenômeno religioso plural, né, que se reinventa, que se refaz na dinâmica da sociedade, e como que nós, como eu, né, historiador, desculpem, como que eu, historiador, me apropriei desse objeto, ou então eu fui apropriado por esse objeto. E aqui eu parto por essa trajetória sinuosa, né, da minha formação, desde as minhas andanças na cidade onde eu cresci, Nilópolis, na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro, e eu falo que essa cidade demarcou uma subjetividade em formação, desde os fortes contrastes e contradições ao lado de vivências em torno da família, da religião, da escola, da rua, e de um mundo em transformação sob a Guerra Fria e os descaminhos da ditadura civil-militar. Quer dizer, mais uma vez, eu quero reiterar assim, a minha tentativa de me historiar, né? De me ver como, a partir do historiador, vendo o historiador. É uma situação meio interessante, mas não poderia deixar de falar desse contexto dos primeiros anos, né, que eu vou tomando consciência do mundo. E essa cidade, com seus contrastes, né, me demarcou muito, uma cidade dormitório, mas foi também ali que eu andava na rua, que eu brincava, tinha família. Eu falo no memorial, né, dos medos, daquele ambiente de repressão no período da ditadura militar, das escolas onde eu estudei, faço referência aqui ao Centro Técnico Congregacional, onde eu fiz a segunda e a terceira série primárias. Faço referência eu fui alfabetizado por uma tia, né, muito querida, tia Miriam, e isso me lançou precocemente, né, no antigo primário, sem passar por um período, né, de adaptação. Então, são registros assim, de um tempo muito, muito rico, em que a religião, a igreja e a família eram redutos, né, que tentavam se proteger de uma anomia do mundo, da sociedade, do desgoverno,
das transformações muito rápidas que estavam ali se dando, né? E o como que essa cidade, uma vez mais, eu marco ali tá a foto da Beija-Flor, né? E como que essa cultura popular foi apropriada por uma elite política da cidade, manipulada, jogo do bicho, contravenções, enfim. Eu, como criança, adolescente, tentava entender isso, obviamente sem muita lucidez do que estava acontecendo, mas os sentimentos que tinha vieram a fazer sentido, né? E nos anos 80, né, quando começa essa vida, essa consciência, começa a vida acadêmica, né, eu faço muita referência a isso. Eu acho que eu carreguei até nas cores demais do Brasil Nunca Mais, mas eu me lembro do impacto que eu tive da leitura desse livro, porque ele desse dossiê, na verdade, porque ele trouxe a lume, né, primeiro um mundo que estava muito perto de mim, que eu não enxergava, o mundo da ditadura, da repressão, das torturas, né? Eu, com 15 anos, eu li esse texto, né? Eu acho que isso me ajudou a me tornar historiador, juntamente com os fragmentos de memória, né, desse mundo protestante minoritário na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro, das memórias, documentos, fotografias, narrativas, os discursos que eu ouvi dos antepassados na igreja. E eu me dei conta de que havia gente evangélica, protestante, que foi torturada, que era comunista, né? Enquanto que o meu universo fundamentalista, né, que eu vivia, o discurso era de condenação, de demonização disso. Então, foi muito importante Brasil Nunca Mais, né? E eu pensava que realmente o Brasil nunca mais viveria isso que a gente viveu nos anos 70, nos anos 80, a partir do golpe, quando, na verdade, o Brasil ainda continua Brasil a partir do cenário de 2018 para cá. Então, é uma inflexão nessa reflexão, nessa escrita que eu faço, né? Mas nesses anos 80, foi nesses anos 80 que essa vida acadêmica ela começou a ser desenhada, né? Junto com esses legados, essas heranças, memórias da infância, da passagem para a adolescência. Eu me lembro, em 1984, eu comecei a fazer o curso de História na Universidade de Santa Úrsula, no Rio de Janeiro, e fazia teologia à noite, né? E não foi possível continuar o curso de História, eu fiz um semestre só, mas foi um semestre, um período marcante, porque o contato com Marx, Weber, Durkheim, Raimundo Aron, Fernand Braudel, Marc Bloch e outros autores, as próprias aulas dos professores, me mostrou uma leitura da realidade que eu nunca tinha tido acesso. Esse impacto acontece, né, no primeiro período. E eu fazia, então, a teologia à noite e pude ver o contraste entre a academia, quer dizer, a universidade, e a teologia que se ensinava. Eu queria estudar a Bíblia, queria me aprofundar na teologia também. E eu não pude continuar o curso de História pela manhã, porque era muito caro, era uma faculdade privada, meu pai não podia pagar, e eu continuei só com a teologia, né? Então, eu trouxe para a teologia, para o estudo da teologia, toda essa carga, né? Esse impacto que essas leituras trouxeram, né? E não somente o espaço acadêmico da teologia e da história, né? Eu continuei só com a teologia, mas também, enquanto que isso foi importante na minha vida, a experiência do trem no Rio de Janeiro, enquanto eu comecei, naquele vagão de trem, naquelas viagens, a fazer análise sociológica, né? Eu não sabia que estava fazendo análise sociológica, mas eu ficava vendo os tipos sociais numa viagem de 45 minutos. Isso já foi me instigando também o olhar sociológico, histórico, para as pessoas, né? Isso aqui é um microcosmo da sociedade, uma viagem no vagão de trem, né? De 45 minutos da cidade, do centro da cidade onde eu morava, eu fazia análise sociológica, né? E isso foi muito importante para a narrativa e a compreensão e o modo de se fazer história depois, tá? Bom, eu vou ter que dar alguns saltos aqui em função do tempo, mas em 1988 eu me mudei para a cidade de Ribeirão Preto, a prazível e belíssima cidade de Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Saí do Rio de Janeiro em função de um imperativo pastoral, missionário, né? E foi nesse período, de 88 a 95, nesses 7 anos que eu morei em Ribeirão Preto, foram muito intensos, porque ali eu fui fazer a graduação,
quer dizer, a história que eu não consegui completar em 84 e 89, né? 5 anos, 6 anos depois, eu retomo na Universidade Estadual Paulista, em Franca, no primeiro antigo prédio que ela tinha, no centro da cidade. E eu morava em Ribeirão Preto e viajava todo dia 90 quilômetros, indo 90 quilômetros, voltando para na Unesp, para fazer o curso de História, que foi muito importante, foi seminal, e me deu diretrizes para ser historiador, as aulas, eu faço referência e tributos a professores. Foi uma graduação muito, muito importante, né? Não vou entrar em detalhes aqui, porque são muitos detalhes ricos desse período, e que me levou, então, a me ajudou a pensar num projeto de pesquisa, já redesenhando e antevendo, né, um objeto de pesquisa, que era a religião e o protestantismo, na Universidade Metodista de São Paulo, onde fui fazer a pós-graduação em Ciências da Religião. Foi também um período de 2 anos riquíssimo, de contatos com Júlio de Santana, Antônio Gouveia Mendonça, Lauri Emílio Verte, que foi meu orientador, cuja orientação recebida me deu nortes até hoje para ser, como ser um historiador. Agradeço ao professor Lauri, outros professores como Jaci Marasquim, enfim, uma geração de ecumênicos, teólogos e teólogas liberais, né, em que eu tive contato, diálogo e pude assim me resituar no chamado mundo evangélico teológico. Mas na hora de escrever a dissertação, os mascates da fé, o texto saiu um texto historiográfico, né? Não foi um texto teológico, nem de ciências das religiões propriamente dita, né? Ditas, mas um texto histórico, historiográfico, de análise de uma comunidade da primeira, uma das primeiras comunidades protestantes no Rio de Janeiro, a Igreja Evangélica Fluminense, pioneira de alguma forma. E eu pude estudar essa comunidade, a formação dessa comunidade no cotidiano dessa cidade, e olhando os tipos sociais. Que tipos sociais são esses, né? Então, esse período foi importante e foi de um avanço na vida acadêmica, que não pensava em ser professor universitário, mas em 95, em função também de um imperativo missionário, né, pastoral, eu venho para a cidade de São Luís, onde uma mudança radical minha, familiar, e, coincidentemente, ao chegar em São Luís, em julho de 95, tinha um concurso aberto para professor de História Medieval, no Departamento de História, me inscrevi, passei, e depois, 2 anos depois, em 97, eu fiz um concurso para História Antiga, onde eu fui fazer parte, então, passei a fazer parte do quadro permanente da universidade, né? E a vinda para São Luís foi um marco, né? Foi um divisor de águas. Agradeço à igreja, onde eu fui ser pastor, que me acolheu, foi a nossa família em São Luís, ao Silas, que está aqui presente, a família Duarte, a família Carvalho, que nos acolheu, e a UFMA também. A UFMA foi assim, a outra família, outro lugar onde eu pude desenvolver os primeiros anos no magistério de ensino superior, né? Um embrião de um grupo de pesquisa, um grupo de estudo, né? Onde pude conhecer os primeiros orientandos, né? A exemplo do professor Adroaldo, né? Que hoje é professor do IFMA, que tem uma trajetória também muito ligada à minha vida. Então, esse período foi um período de experimentação, né? De me tornar professor numa universidade, de começar um embrião de um grupo de estudo sobre protestantismo, e um marco importante nessa conjuntura aqui foi em 1999, a participação na fundação, na primórdios da organização da Associação Brasileira de História das Religiões, que seria um espaço fundamental onde os diálogos, né, e as pesquisas sendo feitas foram para onde desembocaram, né, essas pesquisas, e eu pude participar organicamente da ABHR, e foi fundamental para a formação como historiador, historiadora. Mas o importante nesse período também foi a necessidade, então, eu preciso fazer um doutorado, eu tinha só mestrado, né? E aí,
Paulista, no campus de Assis. Eu sou unespiano, né? A graduação e o doutorado eu fiz na Unesp, importantíssima universidade, da qual sou muito grato pela infraestrutura, pela qualidade dos professores. E ali havia um programa, né, uma linha de pesquisa, né, de história das religiões, visões de mundo, religiões e visões de mundo, onde eu fui aluno e conheci o professor Ivan Rocha, que está aqui hoje, e fui orientando do professor Benedito Miguel Ângelo Perrini Gil, a quem faço um tributo de muita gratidão, de orientações, um grande antropólogo e amigo também, que me acolheu como amigo em Assis e me deu todo o suporte, diálogo, e pude, nesse período, na tese, repensar o protestantismo ainda com esse norte da cultura, né? Protestantismo e cultura brasileira. Eu tinha trabalhado no Império, agora na Primeira República, e essa coisa do imaginário, né, Marcos Bacelli, imaginário protestante, religioso, do protestantismo no Brasil, esse quadro que está aí no slide, né, o quadro dos dois caminhos, eu acho que é um dos pontos mais interessantes, né, da tese, em que eu mexo com as representações desse protestantismo, né, aí um pouco do Roger Chartier. Na verdade, eu utilizei o Chartier, Bourdieu e o Ginsburg, né, no sentido das crenças, é pensar o protestantismo enquanto força cultural. Né, e as faces desse protestantismo que se desenham na historicidade desse fenômeno, dessas práticas religiosas. Né. Então, o doutorado foi importante, um período de descanso também, de priorizar a leitura, e foi um norte, né, para o que viria depois. Eu volto para São Luís em 2005, e de 2005 a 2013 é um período de muita intensidade, de muitos acontecimentos importantes. A partir de 2005, eu consigo organizar, né, junto com os alunos, é claro, o grupo de pesquisa de História e Religião, e há um afluxo, né, há um interesse, havia um interesse em pesquisar não o protestantismo só, os evangélicos, que já despontavam, né, como uma religião com força política, com força cultural, no cenário brasileiro, mas também estudar o catolicismo, estudar outras religiões. E houve um afluxo, havia um interesse por estudar religião na UFMA, nesse contexto, no Departamento de História, no curso de História. Mas, em 2006, surpreendentemente, não sei por quê, três professores, professor Wagner Cabral, professor Helder, professor Marcelo Carneiro, Filosofia, Ciências Sociais e História, me procuraram perguntando se eu queria ser candidato à disputa, né, para ser diretor do Centro de Ciências Humanas. Eu nunca tinha pensado numa carreira de gestão política, mas eu era muito aberto a experiências novas. E aí eu embarquei nessa disputa e acabei ganhando e ficando até 2013, com períodos também para tempore, né? Mas quando eu chego em 2012, né, 2012 para 2013, eu cheguei à conclusão de que eu precisava retomar e priorizar a pesquisa histórica. Né? Eu já era professor no programa de pós-graduação em Ciências Sociais e também o programa de pós-graduação em História estava começando. Né? Estava começando. Então, eu falei, eu tenho que voltar para a pesquisa. Né? E, de certa forma, eu abri mão, né, da gestão e talvez até de uma carreira dentro da gestão da universidade, com outras posições, para priorizar a pesquisa e priorizar assim a investigação histórica, porque haviam muitas possibilidades de eu voltar a analisar o protestantismo. Né? Agora, na política, eu me lembro que em 2008 eu escrevi um artigo sobre chamado O Púlpito, a Praça e o Palanque, sobre os protestantes na época da ditadura. Né? Como que eles saem do púlpito, ocupam a praça e chegam ao palanque? No caso da Câmara, a Câmara, né, dos Deputados. Então, essa trajetória política dos evangélicos. Né? Então, haviam pesquisas sobre protestantismo no Maranhão. Né? Na tese, eu falei sobre protestantes no Maranhão. Então, e a gestão do CCH abriu muitas portas, né? Mas, ao mesmo tempo, a gestão tira tempo da gente para pesquisa. Né? Foi um período também em que eu me tornei presidente da BHR, em 2006, num evento que nós fizemos, inclusive, no CCH, Associação Brasileira das Estradas de Religiões. Eu fiquei um período, talvez uns 5 anos, como presidente da BHR.
E frequentei muito com os alunos o Arquivo Público do Estado do Maranhão. Né? E o Centro de Ciências Humanas foi um centro assim, que me ensinou muito. Eu reaprendi a ser gente no CCH, ser professor, ser pesquisador. Isso me abriu muito a mente, o contato com os professores, com todos os conflitos e tensões. Agradeço muito ao conselho, aos funcionários do CCH, ao Francisco, à Nazaré, à Dona Hermínia, não é? Ao Sérgio. Agradeço muito a Maísa, que tanto tem, tanto me ajudou também nesse período aqui, a professora Luciano. Então, o CCH fez parte da minha vida. Eu abracei o CCH, mesmo tendo sofrido, né, tendo sido alvo de muitas críticas, até enterramentos simbólicos, né, como ditador calvinista no hall do CCH. Mas houve uma ressuscitação, então a gente pôde fazer essa gestão do CCH, em que eu gostei muito, mas a prioridade foi a pesquisa. Registro também a série de encontros humanísticos, né, que aconteceram. E esse slide que está aí, ele serve para mostrar momentos, né, de um grupo de pesquisa que foi muito dinâmico. Né? A gente pôde publicar resultados de seminários, de colóquios, de encontros que a gente fez. Né? Trouxemos professores importantes, Paul Freston, Leonildo Campos, professor Zuínglio, Mota, né? a parceria e a companhia e a amizade de Sérgio Ferretti com seu grupo de pesquisa, o GP Mina, foi fundamental. Né? Então, as atividades do grupo de pesquisa foram importantes, porque elas convergiam, né? Amizades, debates, colóquios, né? E também publicações. Né? Então, a gente foi muito prático e pragmático nesse sentido, e o grupo de pesquisa foi fundamental. E, como eu disse, eu precisava voltar para a pesquisa, precisava voltar para o arquivo. Então, foi um, vamos dizer assim, um sacrifício de uma, até de uma carreira política dentro da universidade, porque eu precisava retomar as pesquisas. E, sobretudo, uma pesquisa que ficou em stand-by, uma temática que ficou em stand-by. Quer dizer, eu já tinha estudado o protestantismo na relação com a cultura, na relação com a política, tinha escrito alguns artigos, inclusive com o professor Adroaldo, em 2011, escrevi um artigo, mas havia uma inquietação de retomar algo que ficou desde a época do mestrado, que era a relação do protestantismo com o mundo do trabalho, porque, e aqui eu faço uma relação, eu me encontrei com dois personagens na pesquisa para o mestrado, a Rufina Matos, que era protestante evangélica, minha trisavó, foi chapeleira numa fábrica de chapéus no Rio de Janeiro, no início da década de 20, 30, mais ou menos. Esse foi o primeiro personagem. O segundo personagem foi José Luiz Fernandes Braga, dono de uma fábrica, também protestante. Então, eu tinha uma operária e tinha um proprietário de uma fábrica, na mesma igreja, na mesma crença, no mesmo universo de crença. E, no transcorrer das pesquisas, eu fui levantando fontes. E esse pós-doutorado, em 2013, 2014, ele serviu para aprofundar, adensar essa pesquisa da fábrica, né? Que estou querendo concluir agora, né? Lançando um livro sobre essa fábrica. E pude levantar, então, uma série de fontes iconográficas, testamentos, inventários, relatórios, planilhas, fotografias, né? Jornais, enfim... Posso dizer que de 2010, né, 2010, 2013 até hoje, eu fui trabalhando paralelamente e relacionando esse protestantismo com o mundo do trabalho e o mundo da fábrica. Retomo as aulas na Unesp, em Franca, né, A Vida Fora das Fábricas, Eduardo Edeca, essa leitura sobre a fábrica, isso ficou muito marcado. E eu tinha uma fábrica para ser trabalhada, cujo dono era protestante. E aí eu quis fazer uma leitura a contrapelo de Max Weber, né? Quer dizer, a ética protestante, o espírito capitalismo, pensar como é que isso se deu no Rio de Janeiro, na conjuntura da Primeira República, e que se estende até o final, né, dos anos 60, quer dizer, uma fábrica que teve 100 anos de trajetória. E eu me deu, foi um projeto paralelo, relacionado, que eu me debrucei para pensar o protestantismo nessas outras faces dele, essas outras roupagens, né? Fora do mundo eclesiástico, fora do mundo teológico. Né?
Então, eu faço esse na Federal Fluminense, né, a professora Marta Campos Abreu Campos, né, foi minha supervisora, a quem eu agradeço em um tributo à professora Marta, né, na Federal Fluminense. E o retorno, então, para São Luís, mais uma vez, 2014 a 2021, com um período de dedicação muito intensa ao programa de pós-graduação em História, onde eu fui coordenador, vice-coordenador, junto com o professor Alírio, e com muita assim, muita gratidão à companhia do professor Alírio, e de ter assim, conseguido levar o programa de pós-graduação, juntamente com os professores, com muito sacrifício, com muita luta, né? A nota 4, né? Eu acho que já merece o 5, né? E então foi um espaço onde eu também, como gestor agora, né, como coordenador e vice-coordenador, mas sobretudo como orientador, dando as aulas de teoria da história, aulas de seminário de pesquisa, outras disciplinas também dentro da grade, né, do programa. Então, eu penso que o PPGI, né, o Programa de Pós-Graduação, os professores cresceram junto com o programa, né? A gente construiu junto. Acho que esse ciclo, de alguma forma, ele se completa e sou muito grato por esse espaço, né? E foi um período também, 14 a 21, de projetos de pesquisa. Eu acho que a gente funciona muito em função disso, né? 2014 e 16, eu retomo essa questão dos evangelhos da ditadura militar, né? Depois da Nova República, e agora, após um novo pós-doutorado que eu cheguei a fazer, eu retomo a questão do fundamentalismo, né? Então, de 14 a 21, é também um período muito dinâmico, né? De aula na graduação, de orientações e também de realização de colóquios, né? O grupo de pesquisa continua sendo fértil, né? A professora Elisete participou conosco, a professora Magali Cunha, né? E outros professores também. A gente pôde intensificar as atividades do grupo de pesquisa, tá? Desculpe, além das aulas na graduação e na pós-graduação. De 2020 a 2021, eu queria trabalhar, a partir do impacto de 2018, né, daquele Brasil que eu pensava que nunca mais, de maneira iludida, né, pensava que nunca mais iria voltar, mas voltou, eu falei, eu tenho que resolver essa questão, tenho que pensar essa questão. Por que esses evangélicos hoje estão de braços abertos e cooptados com esse governo de extrema-direita? E pensei, não, trabalhar o fundamentalismo. Não como conceito, não como um fenômeno, né, mas como prática histórica. Né, e como que esse fundamentalismo penetrou no Brasil e se instituiu e se tornou orgânico e estrutural e estruturante do modo de ser protestante no Brasil. Isso, sobretudo, a partir da Segunda Guerra Mundial. Então, dei uma parada, eu queria ter ido para os Estados Unidos, abriu-se uma oportunidade de ir para os Estados Unidos para trabalhar esse fundamentalismo a partir, né, das fontes possíveis que eu iria encontrar, mas havia a pandemia. E a pandemia impediu essa viagem e eu acabei fazendo essa outra pós-graduação na Federal Rural do Rio de Janeiro, o professor Jean, foi meu supervisor. E esse segundo pós-doutorado serviu para levantar fontes e para problematizar uma prática. E existem aí, ficaram, né, vestígios e restos de pesquisa que precisarão ser retomados. E já alguma coisa já escrevi a partir desse pós-doutorado, né, dos fundamentalismos, para compreender esse protestantismo, ou esses protestantismos, os pentecostais, não pentecostais, enfim, essa religião nas práticas sociais. Tá? É uma pesquisa ainda inacabada. Tá? Bom, a narrativa do memorial, eu estou pulando muita coisa, muitos detalhes que, porventura, ainda seriam importantes falar, posso até retomar depois. Mas, nesse slide aqui, é um mosaico, né? Meio anárquico, mas assim, eu tento colocar as outras inserções, outros percursos de fora da universidade, mas diretamente ligados com a universidade, né? Dentro do mundo chamado protestante evangélico e também não protestante evangélico. E cada espaço desse
cada inserção dessa serviu para a construção de uma consciência histórica, né? Consciência de historiador. E esses, desculpem, múltiplos pertencimentos, né, integram a trajetória como historiador. Um momento só. Tão importante foi a CEILA, né? Comissão de Estudos de História da Igreja na América Latina. Agradeço ao professor Lauri, meu orientador, que me inseriu na CEILA, onde pude conviver com historiadores que eram fontes, né, da nossa pesquisa da Igreja na América Latina, José Oscar Beoso, Eduardo Honert, né, e outros expoentes, né, de uma historiografia sobre a Igreja, né, questionável, mas que tem uma posição na academia. Né, a caminhada dentro da BHR foi fundamental também, como já falei. Não, eu fui tesoureiro e mesmo sucedi ao Paulo Cipieschi na presidência da BHR, né, um espaço de amizade, de fraternidade e de produção do conhecimento. Né. Em 2010, eu estive num congresso, terceiro congresso mundial do movimento Lausanne, né, onde eu pude tomar consciência do que mundo evangelical é esse, né? Como é que ele se organiza, como é que ele se mapeia. Foi um encontro na cidade do Cabo, na África do Sul, que me deu foi muito importante olhar esse protestantismo no Ocidente, como é que ele se organiza, se mapeia. É, a participação na ANPUCAS, e atualmente eu estou como coordenador, né, da ANPU Nacional, do GT, Grupo de Trabalho História das Religiões e Religiosidade. Importantíssimo também, eu quero pontuar, a participação no grupo, né, do diálogo interreligioso, né, promovido pela Secretaria de Direitos Humanos do governo do Estado do Maranhão, onde eu aprendi a conviver e aprofundar relacionamentos fraternos com pessoas de várias crenças, em cerimônias e também em inserções de ação social. Passo aqui um tributo a Pai Lindomar, a Jô Brandão, pais e mães de santo, que aprendi a conviver num diálogo interreligioso e respeitoso. O movimento evangélico progressista, nos anos 90, né, que despontava como um desembocador, um espaço de evangélico discutir em política, né, pude participar desse espaço. A Fraternidade Teológica Latino-Americana também, um espaço fraterno. Cheguei a presidir a FTL, né, do Brasil durante 3 ou 4 anos. É, também um espaço de discussão teológica, uma teologia crítica. Né? E uma experiência recente que eu quero fazer destaque do Papo de Crente. Né? O Emílio, jornalista Emílio, um amigo, me convidou para fazer um programa a partir de 2018, 2019, com todo o cenário político, né, dos evangélicos do governo Bolsonaro. E, muito corajosamente, ele me convidou e foi uma experiência fantástica com a comunicação. Enfim, haveria de mapear ainda esses outros percursos, tá bom? Eu coloco aí nesse slide um pouco da produção, né, de obras publicadas, né, de livros, de capítulos de livro, né, junto com o professor Elisete, que foi parceira, companheira em todos essa caminhada. Né? E também livros publicados a partir dos eventos, né, do grupo de pesquisa no Maranhão, que a professora Joelma participou, o professor Inácio, o professor Sérgio Ferretti, né, o professor Tiago Santos, a professora Adroaldo, o professor Gamaliel Carreiro. Então, toda a produção nossa não é individual, né? Ela não é particular, não é uma caminhada isolada, né? Mas é coletiva, né? E esse quadro que eu coloco, né, das publicações serve somente para mostrar, né, assim, o quanto que essa produção, mais do que quantitativa, né, ela é uma produção feita de maneira coletiva. Né? Os artigos, capítulos de livros, os livros autorais, livros organizados. Então, isso serve para mostrar assim, a plena consciência de não fazer um... e não querer perfeito, né, uma carreira acadêmica sendo o centro. Né? Mas acho que a academia, a produção do conhecimento é o centro. Né? Assim, a história é o centro, né? O vivido histórico, né? O conhecimento desse passado, presente e passado. Isso que é o centro, isso que é o norte. Tá?
E eu termino essa... Já vou terminando essa a minha fala, né? Já longa, desse projeto pendente que eu retomo, né? A fábrica, a tentativa de percorrer a trajetória de uma fábrica nos seus 100 anos, é um título provisório. Eu gostaria de ter colocado todo o livro, né, para a comissão externa ver, mas o livro não estava pronto na época da entrega do memorial. Mas 100 anos da fábrica de chapéus de Mangueira, os mundos cruzados da religião, do capital e do trabalho. Esse é um título provisório de um empreendimento, de um esforço, né, muito grande. E meus tributos finais, tá bom? Começando pela minha família, né? Da esquerda para a direita, minha mãe, Eunice, de olhar cálido, né? Minha irmã querida, caçula Luciane, e meu irmão, Lincoln Santos, professor, hoje secretário de Educação do município de Niterói, no Rio de Janeiro, cidade de Niterói, no Rio de Janeiro, uma referência para mim, o norte, cúmplices, né? Da minha trajetória acadêmica até aqui, e sobretudo meu pai, que nós perdemos no final do ano passado, foi alguém importantíssimo para essa trajetória acadêmica, que discutia positivismo comigo na época que ele fazia história na Federal do Rio de Janeiro. E narrava assim, situações de soldados na porta da sala, de infiltrados dentro da sala de aula, em 1972, 73, querendo, assim, observando se os professores falavam alguma palavra relacionada a Marx, ao marxismo, ao comunismo. E foi um companheiro, foi professor de história, radialista, escriturário, e um homem que se reinventou, não é? E que contribuiu muito para que a gente chegasse até aqui. E, por fim, né, a minha querida família, as minhas mulheres, Márcia, Ludmila, Mariana, Beatriz e a querida Dora, a minha neta, que tanta celebração trouxe para a vida nesse período da pandemia. A minha gratidão, e gratidão a muitos amigos, muitas pessoas, de uma trajetória ainda inacabada, né? Uma trajetória ainda inacabada. E obrigado pela UFMA, bagagem, experiência, né? E esse final aqui da minha exposição é uma licença, né, para afetividade, porque a gente não faz academia sem afetos, né? E desafetos também. Mas eu quero crer que foram mais afetos do que desafetos até aqui. Então, eu termino. Muito obrigado. E vamos passar para a próxima parte. Muito obrigada ao professor Lindo pela exposição e apresentação do seu memorial, muito rico e com muitas ilustrações e imagens da sua vida acadêmica, né, como bom historiador, sempre demonstrando suas fontes, né? Muito obrigada. Nós vamos passar agora para a arguição da banca, comentários e discussões, como de praxe nesses momentos. E antes, eu gostaria de saber, né, perguntar aos colegas da banca, professor Lindo, vocês preferem que a gente faça todas as respostas do professor Lindo no final, ou ele responde a cada um de nós como arguidores? Como vocês acham? Eu acredito, Elisete, que poderia ser feito ao final, né? Certo. Paulo concorda. E Lindon também, e eu também. Então, estamos de acordo. Então, vamos passar a palavra, então, para... Vamos seguir a ordem alfabética, o professor Ivan, como o primeiro arguidor, comentador desse memorial que está sendo colocado para avaliação. E sempre lembrando que a primeira parte da avaliação da trajetória acadêmica do professor já foi feita no centro, pela uma comissão interna do Centro de Ciências Humanas, e dado como aprovado, como apto,
o professor pode fazer esta avaliação externa do seu memorial, seguindo as normas da Universidade Federal do Maranhão. Então, o professor Ivan Rocha está com a palavra. Bom dia a todos e a todas. Um grande abraço fraternal aí, apesar da distância que nos separa, né? Alguns milhares de quilômetros aí, né? Mas se a pandemia trouxe muitos problemas, trouxe algumas possibilidades novas, que é esse encontro, não é virtual, mas muito próximo, né? Que nos reúne neste momento. Né? Eu quero agradecer imensamente a oportunidade de estar aqui com esta comissão, essa segunda comissão, na verdade, né? Coordenada aí pela professora Elisete, e que o Paulo, o César, né, que está aí como suplente, mas também presente, né, acho que é uma grande satisfação estarmos neste momento tão rico da vida do livro. Né? Infelizmente, eu tenho participado de avaliações para retirar personagens da universidade, né? Com muita tristeza, né? A gente participa aí de comissões em que um colega, enfim, está sendo retirado das suas atividades ditas acadêmicas, né? Mas, por outro lado, e muito mais, né? Com muito mais riqueza, com muito mais numerosos, as oportunidades que tivemos de participar de eventos como este, né? De brindar a trajetória de um amigo, de um colega, de um professor dentro da universidade, né? Num momento em que ela se faz ela precisa estar tão presente e se faz tão importante, não é? No contraponto de muito daquilo que o Lino veio colocando aí, não é? De um quadro em que nós nos situamos neste momento e que talvez ainda até o final deste ano, depois, quem sabe, a gente está mudando um pouco a nossa trajetória. Não é? Então, eu vejo que uma trajetória acadêmica foi bastante bem delineada em todas as suas instâncias. Não é? O professor Lindo nos traz aí um relatório, digamos assim, não é? Que agora documentado, mas um relatório que já era tradição oral, né? Que nós já o conhecíamos, digamos assim, pelos nossos contatos, pelas nossas relações, em que uma trajetória acadêmica distinta, né? Que começa nem sempre como a nossa, né? Mas como um pai que já se dedica à historiografia e que quase que cria uma base de lançamento de um projeto, né? Que depois vem sendo construído nas suas mais diferentes etapas. Né? Uma trajetória que nem sempre tem uma regra, né? O Lindo coloca aí como um início de uma atividade, depois você tem que descompor essa atividade, recomeça num outro espaço, numa outra geografia, né? Ali Ribeirão Preto, depois os 90 quilômetros de Franca, que te leva, né, naquele velho prédio da Unesp de Franca, que agora estamos num outro espaço, né? Começa ali uma trajetória historiográfica, né, que o traz até este momento. Né? Então, nós nunca temos muitas certezas daquilo que estão no início do elemento gerador da nossa experiência humana, da nossa experiência acadêmica. Né? Junto com o Lindo, com o Paulo, nós temos aqui muitas experiências, né, muito próximas, né, que nos unem em outras vertentes, mas muito nesta caminhada. Né? Eu lembro que, em 1999, com a criação da BHR, nós criávamos, né, Paulo, Lindo, Elisete, enfim, algo inusitado no Brasil. Né? Nós só tínhamos uma instituição externa com este, com esta vertente, não é? E que se cria aí uma rede de relações, não é?
que não foram apenas rede de relações de pessoas, mas também de interesses de pesquisa, de interface, não é? Quase que de um ecumenismo acadêmico, digamos assim, que reúne as mais diferentes vertentes, não é? Na discussão do papel, enfim, da religião num país, não é? Republicano, não é? Com todos os seus percalços, com todas as suas qualificações, não é? Então, a leitura do memorial, que agora foi ao vivo, né? Nós tivemos uma leitura no papel, agora tivemos uma leitura auditiva dessa retomada, deste relatório, que quando a pessoa, né, relata traz o seu relatório verbalmente, ele ganha uma dimensão diversa, né? Ele sai daquelas linhas, né, de Paika 12 de uma página e vem para a alguém que vivamente representa a sua experiência. Né? Ao trabalhar o nosso papel aqui de avaliar a trajetória acadêmica, né, de alguém que chega ao topo, digamos assim, da sua carreira acadêmica, a gente precisa levar em consideração os elementos que precisam compor este quadro, né? E que são elementos que marcam a sua trajetória, né, de formação, a sua trajetória de formação pessoal e o seu comprometimento com uma trajetória de formação que vai da graduação, né, da pós-graduação, pós-doutorados, relações que riquíssimas, né, que faz com que alguém deixa o seu mundo e entra no mundo do outro, né, começa a compartilhar a sua experiência, os seus anseios, os seus desejos, a sua vida, o seu pensamento, a sua filosofia, as suas opções humanas, políticas, religiosas, enfim, com o outro, né? E aí a gente sai daquele papel do individualismo e entramos no nosso papel social, no nosso papel político, né? Aquele intelectual que avança e que contribui, né, para a construção de gente que está apenas começando o seu trabalho. Está aí a Joelma, né, que começa lá de trás e vem aqui até ao seu final, e tantos outros seus orientandos que certamente teriam muito a dizer desta contribuição aí feita. Né? Eu acho que o papel do teu objeto de pesquisa, ele é muito importante, porque ele, não apenas no protestantismo, mas também no catolicismo, né? Nesses dias aqui, não sei se vocês ouviram aí o dono da Avance referindo ao padre Lancelotti, enfim, nós temos ainda hoje questões complicadíssimas de compreensão deste papel da religião dentro da sociedade, dentro da economia, dentro, enfim, do mundo que nós vivemos, como se fosse um apêndice qualquer. E, na verdade, o Lino traz essa discussão para além de um apêndice, né, como algo fundamental na compreensão e no significado de práticas que marcam e que definem os destinos de um país, de um continente, né? Falando aí um pouco da Ceila, né? que amplia um pouco essa discussão para além do Brasil e vai para a América. Né? Então, eu vejo com grande satisfação, né? Compartilhando esta fala com todos os colegas, né? Que eu brindo muito positivamente toda esta trajetória, né, que é construída, digamos assim, na academia, depois passando por um processo também administrativo, acho que é muito importante. Eu estive aqui 8 anos também na frente, na direção da unidade, quer dizer, isso tudo nos traz uma densidade de compreensão que faz com que a gente invada outros espaços além do nosso, a gente deixa o nosso compartimento de curso, enfim, de área, e vai para outras áreas que não são as nossas, compartilhamos anseios, desejos, problemas, questões, né? Ouvimos, falamos, e a gente entra num processo que faz parte, né?
Alguém pergunta, mas professor precisa fazer curso de administração para a sua... Não, eu acho que a experiência acadêmica do cotidiano, do administrar uma iniciação científica, de administrar um mestrado, de administrar um doutorado, nos traz aí experiências também no convívio do cotidiano de estarmos à frente de uma atividade administrativa. Alguns acham que isso precisaríamos contratar alguém do mercado para fazer isso, né? E que professor precisaria cuidar do ensino, da pesquisa. Não, eu acredito que não. Nós precisamos compartilhar essas responsabilidades e elas fazem parte dessa trajetória. Né? Está aí agora o teu colega, quem é que está te substituindo aí no, na administração, ou quem que está aqui? O Luciano. Então, eu acho que é com grande satisfação que a gente vê na tua trajetória todas essas, a presença de todos esses elementos. Né? Primeiro, eu acho que a questão básica de tudo isso, um ser humano sensível. Eu acho que essa sensibilidade é que marca qualquer trajetória em qualquer área do conhecimento. Então, essa sensibilidade é que está no início de um projeto de vida, de um projeto de construção de uma história pessoal. Então, acho que tudo isso marca certamente a postura de alguém que criticamente se posiciona frente a isso. Com a coragem que o Lino teve de abandonar determinados espaços, né? Onde ele achava que já não havia compatibilidade com a sua trajetória, com o mundo que ele construía, não é? Ou com a forma com que ele começava a pensar essa relação de história e de religião e história, e do papel que essa religião precisa ter dentro de uma sociedade. Ele vai para outros espaços, não é? E cumpre um papel de mobilidade e de dinamicidade. Eu acho que essa é uma questão, não é enrijecimento de alguém que não consegue sair do seu próprio espaço, né? Mas que ele busca esse outro espaço e, a partir desse outro espaço, ele constrói, vai construindo a sua vida, né? E certamente vai marcando a experiência de outros que, muitas vezes, né, enrijecidamente, não conseguem ter abertura para a alteridade, para o outro, né? para esta multiplicidade de visões, de compreensões, que precisa fazer parte de uma sociedade republicana, de uma sociedade democrática, que, infelizmente, nós começamos a perder, né, estes sinais nos últimos tempos. Né? Então, eu acho que tudo isso é muito importante. A universidade, ela nasceu lá no momento que estavam sendo realizadas as cruzadas. Né? Imagina, as cruzadas estavam sendo realizadas e em Paris se criava a universidade. Então, tudo isso é muito interessante. Não é? Quando a gente acha que não vai haver tempo, não há. Há o tempo. Né? A universidade reganha o seu espaço, reconquista o seu espaço, e de uma maneira muito interessante neste momento de pandemia. Nós abrimos o leque das nossas relações, da nossa geografia, e este mundo se tornou riquíssimo, né? Saindo de casa, indo para uma outra cidade, para outro estado, para um outro país, para um outro mundo. Né? E nós tivemos oportunidades que nós nunca tivemos. Né? Ontem nós tivemos aqui em Assis um grupo que está discutindo a nova tecnologia que nós precisaremos usar nessa nova relação, particularmente na pós-graduação, nos próximos anos. Né? Então, eu não gostaria de me delongar excessivamente, mas apenas dizer que aquilo que está consignado no teu relatório, não é, ele representa aquilo que a gente aguarda de um intelectual, de um docente que faz um caminho e apresenta este caminho. Né? E, quando apresenta este caminho, ele se torna um modelo. Né? Se torna um modelo, se torna aí uma perspectiva, se torna uma fonte. Né? Daqui a pouco, alguém poderá fazer uma pesquisa sobre a trajetória. Né? Aí
digamos, temos aqui no departamento alguém que trabalha muito essa questão das biografias históricas. Nós temos que trabalhar na biografia de alguém no que constrói a sua trajetória acadêmica, humana, política, social, religiosa, dentro da própria universidade. E aí está uma outra questão, e finalizo com ela, não é? Ficar trabalhando a religião dentro da academia, que negócio meio furado, que já não tem uma instância. Essa é uma questão muito complicada, que ainda se continua a discutir. Tem muita gente ainda que quer fazer história alijando, alijando o pensamento simbólico do seu objeto de pesquisa, né? Eu acredito que isso precisa ser superado, e nós não vivemos nenhum momento em que este mundo simbólico não marcou profundamente uma sociedade, né? Neste momento estou trabalhando Ebla, né? Então aí de novo o peso, né, desses elementos simbólicos na construção dessa sociedade mesopotâmica aí do terceiro milênio. Bom, eu termino dizendo que no finalzinho você apresenta para a gente todo o registro, né, dessa trajetória que está manifestada aí nas suas publicações, não é? Num rol bastante amplo de publicações. Eu acho que numa tradição e num movimento que marca um pouco a nossa atualidade, que é mais a questão, muitas vezes, de capítulos de livros, não é? Por conta da mobilidade, das ideias e tudo mais, não é? Mas não só daquilo que você construiu, que você nos apresentou, mas também é um projeto que está aí na boca do forno, não é? Da publicação de uma obra que vai te levar para o início. É engraçado, o fim que te leva para o início, não é? Você retoma o início da tua trajetória num final de publicação. Isso é muito interessante, isso é muito enriquecedor. Então, eu quero, parabenizar todos aqueles que compartilharam a tua vida, não é? Tua esposa, o teu pai que partiu recentemente, as tuas filhas, agora alguém que você vai dialogar um pouco mais para baixo com os netos, né, que estão surgindo e que certamente tem muito a dizer do que você viveu. Eu acho que aqui nós estamos tentando entender a tua trajetória, mas aqueles que estavam contigo durante todo este tempo conviveram cotidianamente toda essa trajetória, todo o teu anseio, todas as tuas preocupações, toda a tua vida, não é? Da forma com que você a apresentou. Então, muito obrigado por essa presença e por compartilhar contigo, não é? A sensação de satisfação de, contrariamente àquilo que dizia no início, né, de não retirar, mas de qualificar alguém no lugar que ele ocupa. Muito obrigado. Obrigada, professor Ivan. E, como combinamos, vamos deixar os comentários do professor Lyndon Santos para o final. Passo a palavra ao professor Sipieski. Bem, primeiramente, eu quero cumprimentar a minha querida professora Elisete, presidente da banca, tempos que não nos víamos. É um privilégio estar aqui nessa banca contigo, professor Ivan, amigo, né, caminhante junto nesse processo de trabalhar o fenômeno religioso na academia. Professor César Augusto, que está também na nossa banca, eu não o conheço pessoalmente, mas acredito que, por estar, já lhe garante, né, o benefício de estar trabalhando conosco também nesse mesmo tópico e, enfim, nessa mesma caminhada. E, obviamente, e acima de tudo, agradecer ao professor Lyndon por me dar o privilégio de estar aqui nesse momento, que é o momento que coroa toda uma trajetória. Falar após o professor Ivan é um tremendo benefício, porque ele já disse o que tinha que ser dito, então eu fico livre para falar o que eu estou querendo falar, né? Sem me ater tanto ao memorial analítico-descritivo, porque o que tinha que ser dito, o professor Ivan já disse, né? A trajetória está aí, retrata, enfim, não há...
não é necessário nenhum retoque sequer. Então, eu vou ficar livre para pontuar alguns aspectos, né? Porque, em grande medida, nós temos uma trajetória bastante semelhante. Né? Eu um pouquinho antes, mas também e em São Paulo. Mas a ideia é a mesma também, né? Curso teológico dentro de uma linha, quer dizer, no meu caso, batista, né? Então, próxima também da sua, que é congregacional, mas eu sempre tendendo, e mais à frente eu falo um pouquinho, né? Tendendo mais para umas raízes anabatistas do que dos separatistas ingleses. Né? Mas, enfim, eu li com muita... saboreando, né, esse seu memorial, e agora, ouvindo o professor Ivan, eu me lembro de quando nós, no movimento sindical, lutamos para essa possibilidade de que a promoção da classe de professor associado para titular fosse aberta na carreira, né? Fosse um passo possível, um passo mais ou menos lógico, né? Chegando ao topo, caminhar para a titular. E eu me lembro que naquela época a gente já estava pensando nesse imenso acervo que está sendo formado e ficando à disposição para, no futuro, os estudiosos, sejam historiadores ou não, poderem compreender o momento da universidade brasileira na sua vertente, não é, das escolas federais, mostrando, por exemplo, o que cada um de nós, e não só, claro, né, não é só na nossa área, mas nas engenharias, né, na química, na física, na biologia, os professores, os docentes, os professores e as professoras estão produzindo esse tipo de material que vai ficar à disposição aí para pesquisas futuras, né? E o seu vem certamente enriquecer esse acervo e com certeza outras pessoas poderão se beneficiar substancialmente daquilo que você está mostrando aí, que é a trajetória, né, de um historiador, uma pessoa comprometida com o nosso campo do conhecimento, né? Há muitas coisas, como eu disse, que de alguma maneira nos colocam juntos nessa trajetória, sem mencionar, claro, aquelas que fisicamente até, né, estivemos aí trabalhando, desenvolvendo, o professor Ivan já mencionou, desde 99, a fundação da BHR e depois outras coisas mais. Né? Concordo também com o professor Ivan quando ele disse que a nossa tarefa mesmo é assumir a gestão. Nós temos que ter, eu trabalhei na coordenação de curso, na pró-reitoria, direção do departamento. Agora, que eu ouvi na primeira vez, e acho que é verdadeiro, né? É que logo quando a gente assume uma atividade administrativa, no primeiro ano a gente para de escrever, né? Não dá mais para escrever, aí no segundo ano a gente já para de ler, não sobra mais tempo para ler, e no terceiro ano a gente para de pensar. Né? Então, realmente, a atividade administrativa, a gestão, ela drena muito as nossas energias e principalmente porque nós trabalhamos com pessoas. Né? Então, como você falou, que a nossa vida acadêmica é cheia de afetos, mas também de desafetos, enfim, nós temos que lidar com tudo isso. Não é? A gestão de pessoas dentro da universidade, muita gente chama a academia, né, como uma fogueira de vaidades, e que de alguma, em alguns momentos isso é verdade também, em outros não, claro, né? Eu acho que trabalhar na gestão é também uma oportunidade, né, da gente conhecer a instituição, conhecer os colegas e conhecer a nós mesmos, né, aquilo que nós somos e que nós fazemos. Bom, então, como eu disse, eu saboreei assim o seu memorial analítico descritivo, porque eu fui lembrando, né, daquelas coisas que também, algumas que eu passei, outras não, quando nós nos encontramos, né, essa,
Eu mais ou menos aqui, tentei pontuar algumas coisas, né? Como, por exemplo, os anos... Você já foi um pouquinho mais tarde, né? Já nos anos 80, na metade dos anos 80, mas o professor Ivan vai se lembrar bem que nos anos 70, a Lisete também, que nos anos 70 praticamente não se estudava religião nas escolas, principalmente nas escolas públicas, né, dominadas pelo positivismo de um lado, o marxismo do outro. Falar que queria estudar religião, o pessoal ia falar, olha, vai para a Igreja Católica, vai para o seminário, vai fazer teologia, porque aqui não tem isso aí. Não se trabalha, porque se por um lado, quer dizer, pelos dois lados, né, tanto no marxismo como no positivismo, a ideia é que a religião seria superada. Para que você vai estudar um fenômeno religioso, alguma coisa aí, né, que daqui a já está vacinado, que vai acabar, né? Isso aí o pessoal vai abandonar a religião, né? Então não se deve gastar tempo com isso. Vamos trabalhar sobre movimento sindical, sobre questão da história econômica, para nós da área de história, né? História econômica era um grande chamariz naqueles anos, no final dos anos 70. Me lembro que lá na USP, acho que o professor Ivan conheceu o Ricardo, né? O Ricardo Gonçalves, faleceu no ano passado. Então, o professor Ricardo era um ponto fora da Paulo, curva. Inclusive, ele vivia... Oi? Paulo, o Ricardo foi meu orientador. Ah, então. Ele era um ponto fora da curva. Inclusive, ele foi ostracizado, né? Eu me lembro... Em 79, 80, 81, quando eu estava lá na graduação, na USP, ele era um pouco fora da curva, assim, o pessoal até deixava ele meio ostracizado, né? Ninguém, quando você falava, não, eu vou lá conversar com o professor Ricardo, o pessoal já olhava meio de lado, né? Então, de certa maneira, nós padecemos um pouquinho no início, né? Tinha o professor Waldstein, que você inclusive menciona no seu trabalho, também era nosso professor, mas o Waldstein era mais a história da igreja, né? Assim, ele trabalhava mais com o desenvolvimento da igreja, a igreja católica, né? Não era tanto assim história das religiões, como o Ricardo. Talvez não também, porque ele era mais voltado para o budismo, mas ele já tinha uma visão muito mais ampla do fenômeno religioso e das implicações econômicas, particularmente no trabalho dele lá, né, que acho que foi muito importante em fazer uma espécie de um calvinismo budista, né, de como é que o budismo influenciou o desenvolvimento do sistema econômico japonês. Bom, mas então, e você demonstra isso claramente, né, a dificuldade quando você chega para trabalhar na academia. Mas olha, veja, nós todos agora estamos saindo, né? Então, pelo menos a gente pode dizer que o nosso, nosso objeto de estudo acabou por se impor, né? Hoje nós temos não apenas o curso, como você fez lá, o de Ciências da Religião, mas hoje nós temos nos nossos departamentos áreas específicas para se trabalhar com o fenômeno religioso, quer seja na antropologia, na sociologia, na história, na ciência política, enfim, né? Nós temos aí em todas as áreas, e as pessoas hoje se voltam para a questão do estudo da religião sem aqueles preconceitos que a gente enfrentou no passado, né? Bom, dito isso, eu selecionei também alguns outros aspectos só para tentar finalizar. Já antecipo que eu não terei nenhum tipo de questionamento para você, porque, primeiro, para te poupar aí da sua garganta, né, que o coronavírus te pegou, e, segundo, porque eu acho que esse é um momento para você se poder dizer o que você quiser sem ter que responder qualquer coisa que eu venha ali pedir, né? Mas, veja, só a título de uma provocação, só para a gente levar para casa, né? O que me parece é que, e o curioso, é que você ainda, após todas essas décadas, ainda permanece um militante protestante, né? Não apenas assim como pastor de igreja,
mas é, porque um dos grandes desafios que a gente tinha na academia, naquele momento, né, de se ir para a academia, quando você dizia lá no seminário, ou em qualquer outro canto, ou na igreja principalmente, não, eu vou fazer história, eu vou fazer filosofia, o pessoal dizia, esse aí vai se desviar, né? Esse aí vai perder a fé. Né? Você vai perder a fé porque o estudo acadêmico implicava de alguma maneira em perder a fé. Né? Mas você permanece, né, até hoje, até o momento, assim, mantém as suas convicções, eu acredito, né, suas convicções mais íntimas de fé. Né? Eu vi aí que você, agora, né, bem mais recente, estava, ou está ainda, né, na FTL, e na Missão Integral da Igreja, tal, que são conceitos que, pelo menos na minha percepção, eles, de alguma maneira, se conflituam com uma análise mais, vamos dizer assim, mais crítica, mais ácida, talvez, né? da religião na sociedade. Né? Inclusive, há uma grande discussão sobre esse próprio termo, né? Missão integral, se é apropriado, se não é. O que significa integral? Se a missão já se pressupõe que é integral, né? Ela só apareceu naquele contexto do debate entre evangelização e ação social, né? Mas que, na verdade, a Missio Dei englobaria todas essas questões. Mas, enfim, de qualquer maneira, né? E isso implica que você deve estar levando para esses ambientes, né? Um questionamento, como você disse, que aconteceu agora lá no terceiro Lausanne. Né? Eu me lembro que o primeiro Lausanne de 74, que produziu uma série de textos e que foi quem, de alguma maneira, mexeu no chamado mundo evangélico para se voltar à questão da responsabilidade social da igreja. Né? E que agora você, ao participar desse terceiro Lausanne, percebeu o quão eurocêntrico e, obviamente, quando se fala em eurocêntrico, nós estamos falando também de Estados Unidos, né? de Atlântico Norte, ele é, né? E o quanto esse protestantismo nosso é eurocêntrico, né? E reproduz categorias eurocêntricas, né? Embora, a meu ver, já ocorreu, ou estamos já no final de um processo de exaustão do projeto protestante, esse projeto que você está enxergando em alguns momentos, né, de mudança da sociedade através de determinadas convicções, principalmente, obviamente, na questão da ética protestante. Né? Então, isso que nós temos hoje, a meu ver, esse quadro religioso, você pontua isso muito bem, já está bastante distante do que se queria falar sobre protestantismo. Né? A rigor, o protestantismo tardio que vem para o Brasil já é um protestantismo de missão. Né? Então, ele não tem muito a ver com aquele protestantismo do século XVII, XVIII, que queria ser uma alternativa ao catolicismo nos países europeus, e o foi nos Estados, em grande medida nos Estados Unidos. Né? Mas, então, isso era só para pontuar, né, que eu tenho visto os diferentes protestantismos como uma porta de saída das igrejas. Né? Aquela ideia de você fragmentar, né? O cara não está muito contente aqui, sai e abre outra igreja e pronto. E é o que mais nós vemos hoje na nossa sociedade. Né? Inclusive, eu estava lendo recentemente, acho que você conhece o Bomilcar, né? O Nelson Bomilcar. Então, eu li alguma coisa e me chamou a atenção, que era o nome dele que estava lá, ele estava sendo, parece que o consultaram, sobre essa questão dos não... dos que se declaram evangélicos, mas que não atendem nenhuma igreja. Então, são os nos Estados Unidos se chama de unchurched,
né? Aqui eu não sei se a gente tem um termo para isso, mas... Desigrejados. São os desigrejados. Né? É mais ou menos a minha situação. Quer dizer, são pessoas que não congregam mais numa igreja local, ou não têm mais fidelidade a uma denominação ou a um grupo, mas que se enxergam como evangélicos. Né? Então, e você traz essa questão um pouquinho sobre o problema da política. Né? Então, assim, vou mencionar, porque nós estamos aqui, né? Mas, por exemplo, há uma discussão muito grande desse chamado voto evangélico, se vai para Bolsonaro, se vai para Lula, e que as pesquisas estão indicando que está quase que pau a pau, meio a meio para cada lado, e a suspeita é que esses desengrajados aí, e tenham maior, vamos dizer assim, flexibilidade para a sua opção política, não é? Então, isso aí é um elemento fundamental que precisa ser estudado agora, não é? Porque será que o Silas Malafaia tem controle sobre qual grupo, se é que tem, né? E esse pessoal, como é que nós vamos enxergar? Teriam eles também um compromisso com esse protestantismo, com essa ética protestante, ou pelo menos com essa visão de mundo protestante, né? Não sei. Você tocou, assim, nesses pontos, e claro que você, a sua intenção agora é trabalhar com essa questão da fábrica, porque tem muito mais do que... só estudar o protestantismo, né? Ali você, obviamente, está se estudando muito mais a si mesmo, como nós fazemos sempre, né? Nós queremos entender a nós mesmos, né? E ali, então, você tem, claro, um mote muito bom para trabalhar e tudo mais. Agora, foi só para levantar, inclusive, porque, sei lá, se a gente aí no futuro não vai voltar a trabalhar mais próximos de novo, né? Eu agora estou querendo buscar as minhas raízes anabatistas sobre o problema da tolerância religiosa, porque, a meu ver, é o grande problema hoje, é a intolerância religiosa no nosso, na nossa sociedade, que, na verdade, é intolerante em quase tudo, né? Ela se tornou altamente intolerante, é a questão do racismo, é a questão da violência, do feminicídio constante, enfim. E no âmbito da religião, eu acho que é mais ou menos nessa linha. Então, eu encerro a minha fala te parabenizando mais uma vez. A sua trajetória é um exemplo para todos nós, um exemplo para os teus alunos, um exemplo para os teus colegas. Né? Agradeço aí ao professor Ivan por ter me poupado um monte de observações aí que ele já fez e o fez muito bem. Então, eu reforço, professor Elisete, que eu abro mão de qualquer questionamento para que, por um lado, poupar o Lindo e, por outro lado, para dar-lhe a liberdade de falar o que quiser, porque esse é o seu momento, Lindo. Parabéns. Me permita dizer que Deus te abençoe bastante na sua vida. E agradeço ao professor Paulo pelas suas considerações, a sua argumentação pertinente, como a do professor Ivan. E, claro, depois dos dois colegas, né, eu também tenho muito pouco a dizer do que teria de muito a comentar neste memorial, que, para mim, também é um prazer ter lido. E agradecer a Lyndon, né? Eu sempre digo que Lyndon é um diplomata. Ele tem a capacidade de reunir pessoas. E, mais uma vez, ele reúne a nós aqui, não é? E, de qualquer forma, estamos rememorando um tempo que nós trabalhamos juntos, que nós tivemos um projeto, a exemplo da BHR, continuamos em outras atividades, como o GT de História das Religiões, e eu não teria muito a dizer, a não ser desse prazer de ler um memorial exemplar. Exemplar não só na escrita, uma bela escrita. Aliás, Lindo, você começa assim, dando aquela sacudida, né, com Benjamin e Paulo ao mesmo tempo, né? Eu tenho um aluno que, de vez em quando, ele diz: a professora Elisete junta Benjamin, Chico Buarque e Marx. Você juntou Benjamin e Paulo.
Coríntios 13, que para mim é dos textos mais lindos que tem na Bíblia, né? E a Bíblia aí vista como um livro de sabedoria. É, então, é muito gratificante, né, ler este seu memorial de uma trajetória exemplar. Não estou apenas falando da escrita, nem da sua oratória, que é muito bonita, poética, mas também da sua vida como um professor, como um pesquisador e como um militante. Por que não? Professor Lyndon já disse, né, da sua característica de diplomata, mas sempre o vi assim, como um militante, que foi capaz de reunir na sua trajetória o professor, o pesquisador e o pastor. E não se desviou nem para a direita nem para a esquerda, como está na Bíblia, irmão. Você seguiu reto o seu caminho, um caminho que você traçou de fazer da história, de fazer da sua profissão pastoral um lugar de defesa dessa utopia que você nos apresenta no início do seu memorial. Então, é o que eu teria a dizer. E concordo com o professor Paulo, com o professor Ivan, que esse seu memorial vai nos servir como fonte, sim. Ele nos serve não só como fonte, como referência do momento que você viveu nessa sua trajetória, mas como exemplo de uma escrita acadêmica muito bem articulada, do ponto de vista teórico, das suas referências teóricas e da realidade brasileira ao mesmo tempo, né? Então, eu só teria também comentários positivos a tecer. Eu não tenho nenhum questionamento a fazer. Mas, né, como manda a metodologia, o ritual acadêmico, né, nós vamos passar agora a palavra ao professor Lyndon Santos para que ele faça a sua réplica. Com a palavra, professor Lyndon. Quero agradecer as três falas, né, as três intervenções. Não é sem razão que eu convidei Elisete, Ivan e Paulo para estarem aqui, pelos vínculos, né, que nós construímos durante tantos anos, vínculos pessoais, como aluno que eu fui do Ivan, e pela admiração que eu tenho por cada um de vocês, pelas convergências, né, de caminhadas, né, com relação a Paulo, a Elisete também. O professor Ivan sempre foi um exemplo de professor para mim. Lembro da disciplina que nós fizemos lá na Unesp, né, durante o doutorado, uma turma grande. Então, e trabalhar realmente, trabalhar religião na academia, acho que foi uma, a gente pode dizer, foi uma conquista nossa, conjunta, né, de trazer a religião para a pauta. Eu acho que a própria dinâmica social histórica, né, impôs se estudar religião, né? E então acho que as nossas trajetórias comuns assim convergiram para esse momento. É um momento assim, acho que a gente pode celebrar, né, um momento que a história das religiões, né, de alguma forma ela se estabeleceu, se estabelece, né, no campo acadêmico brasileiro, campo historiográfico, histórico, né? E eu compactuo também com Paulo essa matriz anabatista, né? Eu também me realocar, né, nessa dinâmica, né, o que Engels chamou de os proto-comunistas, alguma coisa assim, né, quer dizer, antecedentes. Ele fala das tradições de protestos populares que vêm desde do medievo, né, e desembocam no anabatismo e como que esse movimento se pulveriza. Né? E então, assim, muito, muito bom ouvir vocês assim, para me situar também diante de tanta exposição. Né? Eu nunca tive numa situação de tanta exposição pessoal, né, de falar de mim. Isso é muito estranho. Isso ajuda bastante, né? Tive que trabalhar terapeuticamente muito esse momento.
E acho sim que, e penso sim que a gente faz parte de uma geração que conseguiu colocar a religião na pauta da academia. E com qualidade, né? Com esmero, e com responsabilidade e com respeito. Acho que os legados do positivismo e do marxismo trouxeram essa recusa. Né? Quer dizer, a própria universidade no Brasil é tardia, né? E é tardia também a discussão sobre religião. Então, acho que a gente conseguiu... nós nos colocamos, né? Eu me lembro muito, Ivan, das aulas do Eduardo Basto Albuquerque, em memória, né? Ele falava lá do Mircea Eliade, Jorge Dumézy, história das religiões. Eduardo foi fundamental, né, para esse colocar, né, da religião na pauta. E eu diria assim, Paulo, que eu não coloquei isso no memorial de maneira tão explícita, mas eu fiz muitas rupturas com o mundo protestante. Muitas rupturas, né? Em 2001, né, eu fui para uma assembleia da denominação, né, fui para um embate aberto, né, e a partir daquilo ali foi uma virada também na minha relação com o mundo protestante. Né. Quer dizer, apesar dessas reminiscências das convicções, mas há um deslocamento, há um desassossego, né, em relação a esse mundo protestante formal, sobretudo fundamentalista. E não foi sem razão que eu fui estudar o fundamentalismo, aprofundar o fundamentalismo. Né? E creio que, quando você fala do eurocentrismo, né, a gente precisa pensar o protestantismo a partir da perspectiva decolonial mesmo. Né? E como que ele se reinventa no contexto latino-americano, brasileiro, né? Essas matrizes europeias, elas vão, concordo, a sua exaustão, esse modelo. Então, rupturas. Eu fiz rupturas, assim, inclusive com a própria Missão Integral. Né? Embora reconheça que toda teologia é datada. Né? A teologia de libertação, toda teologia é datada. Né? E a gente se inscreve, né, nessas tradições que já chegam prontas para a gente abraça, mas também chega um momento que a gente revê, né? A gente reavalia. Então, obrigado, Elisete, por palavras tão generosas, né? De vocês, né? Muito generosas. E, como eu disse, o memorial foi uma experiência de escrita, de falar de si, terapêutica. Me descobri mais escritor do que historiador, talvez. E foi um embate muito interessante e de estranhamentos, né? Estranhamentos inevitáveis de uma trajetória. Né? E, assim, é importante eu pontuar aqui, e deixei de falar isso na minha defesa, assim, o lugar do professor César Castro, que está aqui. Né? César Castro foi muito importante pela amizade e parceria que fizemos quando fomos diretores de centro ao mesmo tempo. Né? Eu fui eleito no CCH, ele foi eleito no CC só. E nós unimos forças, né, de dois centros que eram minoritários e mal, não eram mal vistos, mas eram depreciados no conjunto da universidade. Né? E como que a gente conseguiu levar as ciências sociais e humanas, né, a uma arena de disputas. Então, aprendi muito com o professor César Castro, um grande gestor, uma capacidade de síntese fantástica. E alguém também múltiplo, que se reinventa, historiador, biblioteconomista, cientista da informação, educador. Né? Então, o professor César Castro, é uma honra muito grande tê-lo aqui. E as minhas palavras finais são palavras de gratidão pela generosidade, pela importância dessa banca, né? Pelo peso que ela tem, acadêmico, peso também na minha trajetória. A professora Elisete, assim, sem palavras, pelos anos de amizade, de cumplicidade, de projetos, de conspirações, junto com o professor Pasni Almeida, a quem também registro um grande
tributo, né, de gratidão pela caminhada. E é isso. Acho que, enquanto a gente conseguir reunir pessoas, né, a gente está vivendo a vida como ela deve ser vivida. Se a gente dispersa, desagrega, a vida não tem sentido. Né? E a academia tem sido esse espaço também de crescimento, né, de amadurecimento. Então, são essas palavras que eu faço. E, assim, o protestantismo como objeto, no final de tanto tempo de pesquisa, ele continua sendo um objeto em aberto. É um objeto fissurado, fragmentado. Né? E eu gostei muito dessa ideia que eu não tinha pensado, né? Quer dizer, no fim está o início. Né? Quer dizer, ao falar da fábrica, aqui, eu estou me remontando ao momento em que eu falo isso no memorial, em que eu li, em que eu vi a certidão de óbito da minha trisavó Rufina. É como se ela, como se fosse uma epifania, né? Eu falei isso no memorial. E como que essa mulher, que eu nunca vi, que eu nunca conheci, que não existe um retrato dela, como que ela foi instigante, inspiradora, nessa categoria, ou nesse conjunto de categorias de pertencimentos, mulher, chapeleira, trabalhadora, migrante, operária, evangélica. Tá? Então, acho que isso talvez isso não me faça desistir ainda do que existe de algo significativo desse mundo cristão protestante ainda. Né? São trajetórias de vidas. Trajetórias de vidas que... E essa minha trisavó que eu não conheci, ela é muito responsável por isso. Né? Então é isso. Agradeço. Acho que se houver mais alguma questão, a gente pode ainda falar. É isso. Muito obrigado, professora. Professor Ivan, levantou a mão. Bom, Lyndon, Elisete, Paulo, né? Se Plutarco estivesse entre nós, teria inspiração para escrever uma nova biografia. É isso. Ok, ótimo. Muito obrigada. Professor Paulo. Parabéns, Lyndon. Parabéns, professora Elisete, pela condução. Bom, eu agradeço, né, o convite, como já agradeci inicialmente, e dizer, professor Lyndon, que eu concordo plenamente com o professor Ivan. Você, ao botar o chapéu Mangueira, volta ao seu percurso, à sua trajetória ao início. E isso é muito instigante na vida de um historiador, na vida de um profissional que quer trazer esses mortos, sim, que não estão tão mortos, como diz o próprio Benjamin. Certo. Então, acho que você conclui o seu memorial de uma forma brilhante. Obrigado. Brilhante, não é? Com essa proposta desse livro, que é algo que você vem gestando ao longo da sua vida, né? Ao longo da sua trajetória de historiador. Então, isso nos anima saber, né, que temos um colega que está aí na luta, na militância, e que não deixou de ser protestante e anabatista, Paulo. Isso é muito bom. Eu, de vez em quando, eu também sou desigrejada, não tenho igreja nenhuma, mas eu digo aos meus alunos, eu sou dessa turma aí, anabatista. Qual turma, professora? A turma que queria instalar o reino de Deus na Terra. A justiça e a paz. É isso. Acho que essa trajetória militante que você demonstra ao longo da sua carreira, ela é exemplar. Então, eu só teria, nesses finalmente, de dizer estas palavras, né? Bom, cumprindo o ritual, agora o nosso caro Ivan Melo Arouxa, temos dois Ivans na turma, né? Ele vai nos levar para uma outra sala, a gente vai avaliar o trabalho do professor, ele já colocou aqui o link para onde nós vamos, para darmos agora o parecer definitivo, final, desta exposição do memorial público, né, uma avaliação pública do memorial acadêmico do professor Lyndon. Então, nós vamos já para essa sala aqui, que está o link,
colocado pelo Ivan. E depois nós retornaremos, Lindo, para dar o final. Tá, o veredito final. Muito obrigada. Vamos lá. Vamos aguardar. Thank you.
O parecer final que nós chegamos, né? Considerando já a primeira fase, ou a primeira etapa da avaliação da vida, né, acadêmica, da trajetória acadêmica do professor Lindo Araújo Santos, que é aquela primeira parte da pontuação dos diversos trabalhos acadêmicos, da vida como pesquisador, como professor, extensão, enfim, todas as atividades já foram computadas. E a nossa avaliação do memorial público que o professor acabou de nos apresentar é que o professor Lindo Araújo Santos reúne todos os critérios exigidos para a promoção da carreira de professor associado para professor titular. Então, está aprovadíssimo, professor. Está de parabéns pelo seu trabalho. Não é? E nós fecharemos a ata
e vamos enviar. Pedimos desculpas, né, por essa questão, mas são os tempos remotos que estamos vivendo, né? Então, muito obrigado. Muito parabéns obrigado. Ao professor Lindo e agradeço aos colegas, Paulo Cipieschi, o professor Ivan, que participaram assim, de forma muito generosa dessa banca, né? Participando de uma trajetória brilhante, como é a trajetória do professor Lyndon Santos. Agradeço ao professor Luciano Façanha, né, diretor do Centro das Ciências Humanas da UFMA, pela confiança de nos convidar para compor essa honrosa banca de trabalho, né, essa banca externa, né? Então, gostaríamos agora de encerrar esses trabalhos e passamos a palavra ao professor Luciano Façanha. Obrigado, professora. Na verdade, o CCH, a gente só encaminha as possíveis sugestões, né? São sugestões dos professores que estão passando por esse momento que é a titulação para titular, né? Muito obrigado a todos os professores da banca externa, muito obrigado a todos que aqui estiveram até esse momento. Professor Lyndon, falo novamente, é uma honra estar aqui presenciando esse momento, parabéns. Obrigado, professor. Por toda a sua trajetória, por toda a sua carreira, meus parabéns. Bom, o senhor agora está livre e cada um que quiser falar alguma coisa, tem a liberdade aqui de fala, tá? Fique à vontade para falar nesse momento. Então, eu gostaria de pedir a palavra, de usar a palavra brevemente, parabenizar em primeiro lugar o professor Lyndon Araújo Santos, em nome do Departamento de História, em nome de todos os colegas. Vários, né, não estão aqui presentes, mas mandaram, né, parabéns, mandaram, né, suas lembranças aí no nosso grupo do departamento. Acho que o departamento já recentemente teve a defesa do memorial da professora Thelma Bonifácio, professora Isabel Ibarra também, né, também é professora titular. Então, o departamento se, né, congratula aí com o trabalho de todos, por parabéns de Lyndon assistir. Eu tava com só um desenho azul desde o começo, assisti a defesa, eu só ouvi a defesa do memorial, ou seja, foi realmente muito bonito, né? E Lyndon falando, eu me lembrei da campanha para a direção do CCH, 2006, Lyndon não tinha a menor ideia do que era fazer uma campanha política, e eu, macaco velho do movimento estudantil, peguei Lyndon debaixo do braço, não, rapaz, vamos passar de sala em sala, vamos ganhar voto de estudante. Aí ele entrou, na primeira turma que a gente entrou, acho que as ciências sociais começaram a apertar esse professor, ele não sabia o que responder, eu disse, calma. Aí eu fui, aí depois ele foi pegando a manha, né? Mas mesmo assim, ele se revelou particularmente no início inábil, em relação, depois que a professora até lembrou, Lyndon é um diplomata, né? Mas no início ele também aprendendo, ele se revelou particularmente nada. E um belo dia me chega a notícia: Lyndon está sendo enterrado. Fizeram um enterro simbólico, pegaram o caixão e enterraram o diretor do CCH. Depois ele se recuperou, mas foi engraçado. E a cara e o desespero dele: Wagner, estou fazendo isso comigo, como é que pode? Não sei o quê. Calma. Então. Foi engraçado esse enterro simbólico. Depois, como ele disse, ele foi enterrado e desenterrado. Simbolicamente. Então, com essa boa lembrança, muito engraçado, por sinal, que eu me despeço, sendo muito breve, de novo, reforçando. Parabéns, Departamento de História. Parabenizo. Agradeço a todos os professores, o professor Luciano Façanha, que aqui está, e a todos os mais. Um abraço, Paulo. Gostaria de fazer também um agradecimento e parabenizar em nome do PPGIS, como fez Wagner, né? Estou aqui bastante emocionada por diversas razões,
também, assim, novata na gestão, pedi muitos conselhos ao professor Lindon antes de pensar em fazer qualquer coisa nesse sentido, mas me senti, assim, muito, muito contemplada em vários momentos, professor. Uhum. Vou falar de que também acho, desconfio que esteja aqui na história por conta de Brasil Nunca Mais. Acho que foi extremamente impactante na minha trajetória de educação básica esse livro. Foi muito importante ouvi-lo com relação a isso. Então, te parabenizar. Eu acho que o programa de pós-graduação existe muito em função também da tua atuação na coordenação, mas como parte de um grupo extremamente competente, organizado e empenhado com a pós-graduação, a universidade pública. Tem sido, assim, um privilégio estar entre esses colegas, mas já num momento, assim, quando assim, eu pego um bonde andando e andando muito bem, né? Fico, assim, só agradecida por ter pessoas que me antecederam na universidade e em outros sentidos, e de poder, nesse momento, ser a pessoa que representa esse programa, te agradecendo. Tu que é um dos pilares desse programa. Parabéns para você, obrigado. Sua família, nesse momento muito especial da tua trajetória pessoal e profissional. Muito obrigado. Bom dia a todos. Gostaria que, em nome da ANPUL Maranhão, como atual diretora, e também como membro do Grupo de Pesquisa de História, Religião e Cultura Material, que teve origem lá no Grupo de Pesquisa de História das Religiões, parabenizar o professor Lindon pela trajetória, pela defesa, parabenizar também aqui Dona Márcia, só quem acompanha o grupo, professora, há tantos anos, sabe a importância que Dona Márcia tem nessa trajetória, inclusive para os orientandos do próprio professor Lindon. Né? Gostaria de registrar aqui também a passagem extremamente importante do professor Lindon pela pós-graduação de Ciências Sociais da UFMA, para consolidar o programa de Ciências Sociais, a passagem marcante dos estudantes oriundos do Grupo de História das Religiões pelo Programa de Ciências Sociais da UFMA, com trabalhos excelentes, vários deles publicados e indicados para publicação, sob orientação do professor Lindon e também da parceria nossa com o professor Ferretti, saudoso professor Ferretti. E agradecer de maneira especial pela importância que o professor Lindon teve na minha trajetória enquanto estudante do curso de História da UFMA. Enquanto profissional, é um exemplo para todos nós. Outro ponto que eu gostaria de marcar também é a importância que tem a BHR dentro da consolidação dos estudos de história das religiões dentro das universidades. Nós tivemos a oportunidade de receber, eu tive a oportunidade de participar da organização de dois eventos nacionais em 2006 e 2012 na Universidade Federal do Maranhão, no CCH, que foram importantes para a consolidação da área de estudo das religiões. E da própria Associação Brasileira de História das Religiões, não só na Universidade Federal do Maranhão, mas na Universidade Brasileira como um todo. E a importância que isso tem na vida dos estudantes, o impacto que isso tem nos trabalhos. Hoje, o Maranhão, os professores, pesquisadores do Maranhão, oriundos do Grupo de Pesquisa de História das Religiões e do atual Grupo de Pesquisa de História, Religião e Cultura Material, são referências nas suas áreas, em história da religião, nas suas diferentes intersecções com política, cultura, religiosidade popular, economia. Isso se deve muito ao trabalho que o professor Lindon fez, não só como orientador, mas como alguém que realmente nos incentivou numa trajetória de pesquisadores, de pensar a pesquisa nas suas múltiplas facetas, de publicar, de realmente ter coragem de botar os estudantes da graduação para irem lá enfrentar a professora Elisete, professor Paulo Cipieschi nos eventos nacionais, né, com seus trabalhinhos assim, bem no início, mas que foram fundamentais para o desenvolvimento das trajetórias de cada um de nós. Então, agradeço em nome da Associação Brasileira de História das Religiões e também como estudante, como orientanda do professor Lino, o primeiro orientanda de doutorado dele, verdade. Posso fazer verdade. Esse marco aqui e que a posição pessoal e aí não só profissional do professor Lindon foram fundamentais, inclusive, para conseguir terminar meu doutorado. Acho que o compromisso com a produção acadêmica, o compromisso com o ser humano, de pensar que do lado, né, de quem está escrevendo uma tese existe o pesquisador, mas existe também o ser humano. Acho que é a marca fundamental da trajetória do professor Lindon e por isso é tão querido
e por isso muito mais afetos do que desafetos dentro da academia, apesar do enterro simbólico. Vários daqueles hoje falam muito bem do professor Lindon, né? E tiveram de reconhecer em vários momentos a importância da administração dele dentro do CCH para organizar o espaço, para organizar os cursos, as pós que vieram posteriormente. Então é isso, professor, muito obrigada por tudo. Como professor, como eu brinco, às vezes meu pai acadêmico, e como ser humano tão importante para a trajetória de todos que estão aqui nesse momento. Obrigado, Joelma, muito obrigado pelas palavras. Muito obrigado. Professor Lindon, eu queria agradecer especialmente você, não só em nome da minha família, Eduardo, família Carvalho, pela igreja congregacional, pela nossa amizade de mais de 30 anos, tudo que você construiu entre nós, minha jornada ao seu lado ali como músico, como compositor também, mas especialmente como um aprendiz da vida, você como não só um militante, mas um pensador, um sonhador, um revolucionário do seu tempo. E uma coisa que sempre para a gente foi muito marcante, né? a sua luta dia a dia pela justiça, pela verdade, pelo amor, pela bondade, né? Me lembro quantas vezes nós tocamos em igrejas católicas, praças, ruas, locais que não eram usuais da igreja tradicional, abre aspas, né? E você sempre foi um incentivador, um mediador dessa interface religiosa. Então, tudo aquilo que está posto no seu memorial, eu sou testemunha disso. E eu quero apenas agradecer. Muito obrigado pela sua vida, obrigado, pela sua jornada. Senhor. Deus te abençoe. Obrigado. Obrigado, senhor. Obrigado. Linda, eu queria te parabenizar. Dizer que eu fico muito orgulhoso, muito honrado de fazer parte da sua história, né? De a gente ter cruzado um momento muito importante das nossas vidas como diretor do CCSO, de CCH, partilhado angústias, alegrias, momentos de reflexão, ódios, enterros, e sobre a reflexão, tudo isso, querido. Muito obrigado à universidade, eu repito, está muito honrada de tê-lo como mais um professor titular da nossa instituição. Acho que o curso de História, o programa de História, veja, tudo marcou e marca muito a vida de todos nós, como fica evidenciado nas falas de todo mundo, na minha, na da Joelma, da de Luciano, enfim, de todos nós, Valério. Mas, sem dúvida, eu acho que teu nome está nos anais da Universidade Federal do Maranhão. Então, parabéns, muito agradecido de fazer parte dessa tua trajetória, assim como você faz parte da minha vida como amigo, mais do que um pastor, um pesquisador, eu acho que como amigo. Então, parabéns, Lindon. Obrigado, César, obrigado. Lindon. Não só, Lindon, a defesa de titular mais emocionante que eu já vi, mas também a melhor do ponto de vista aí desse equilíbrio, como eu te falei, entre a apresentação, né, uma trajetória de vida e trajetória de pesquisa, né, um equilíbrio muito bem feito, né, nessa tua apresentação. Então, além de ser realmente emocionante, Lindon, assim, quem não acompanha o cotidiano, né, da universidade, ainda é uma referência aqui, no CCH, na universidade, em vários sentidos, né, ética, referência acadêmica, né, de formador de pesquisadores, né, responsável aí por uma quantidade impressionante de dissertações defendidas, né, de TCCs, monografias, né. Então, Lindon, ele participa ativamente da vida de muitas pessoas aqui, né? E muita gente não sabe, né? E Wagner pode testemunhar nesse sentido, que o Lindon sempre é cogitado para ser candidato à reitoria aqui. Muitas vezes a gente chega com comissões ali, conversas com o Lindon, né? Talvez seja um próximo passo no futuro, tá? Talvez seja um próximo passo, Lindon. Mas... falar da satisfação que eu tive, né, ser o vice primeiro do professor Lindon na gestão do PPGI, da pós-graduação, depois ele como meu vice, né, duas pessoas tão diferentes, mas que pelo diálogo, pelo convívio, se tornaram muito, muito próximos. Né? E Lindon tem uma capacidade que eu comecei a aprender com ele, né, ouvir, né, ele sabe ouvir. E o bom senso
que é uma das características mais que mais representa o Lindon, né? Então, agradecer ao Lindon por toda essa contribuição que ele dá. Tenho uns colegas que sempre falam, né, saudosos da tal da cátedra que existia no Brasil, tal, né? Eu acho que o nosso sistema, né, em relação à cátedra, por exemplo, europeia, é ainda muito mais democrático, né? E a gente compartilha, né, exatamente esses momentos com aquele que está sendo, né, alçado aí, né? Então, nós estamos compartilhando com você, sem dúvida nenhuma. Obrigado. Todos nós, como eu falei antes, né, PPGIs, do DIs, né, do CCH, da universidade, a gente se sente um pouco também, né, um pouco também na tua condição, né? E eu espero que, né, que outros venham, né, que sejam tão emocionantes, mas acho muito difícil eu me emocionar como nessa defesa, né, de titular. Obrigado. Obrigado, Lídia. Muito obrigado pelas palavras. Vou aproveitar, então, para agradecer a todos, dizer assim do meu orgulho, meu e das nossas filhas, né, Lindon, que estão ali no grupo acompanhando toda essa apresentação e comentando o tempo todo, né, da alegria da Ludmilla, da Mariana, da Beatriz, está uma em cada cidade acompanhando pelo YouTube, do privilégio meu de acompanhar o Lindon desde o comecinho dessa caminhada, a gratidão pelas palavras da Joelma também, a gratidão pela vida de cada um de vocês, pela vida da Igreja de São Luís, representada aqui pelo Silas, e também por saber do amor que o Lindon tem pela Igreja, pela Universidade, pela UFMA, pelo grupo de pesquisa, por toda essa caminhada, né? Então, quero só agradecer a todos e falar do meu orgulho e do privilégio que eu estou sentindo aqui hoje. Bom, eu pediria a palavra, então, muito brevemente, depois de ouvir aos colegas, desde Wagner até Soraya, Lírio, a querida Márcia, agora, por fim, o testemunho de Sr. Silas, representando a tua, mas a nossa Igreja, Corpo de Cristo como um todo, né, Lindon? Eu me lembro um pouco, já que você citou Paulo e Walter Benjamin no seu prólogo, daquela cena do capítulo 21 do Apocalipse, vendo a cidade eterna, quando Cristo comenta: eis que eu faço novas todas as coisas. Eu acho que uma defesa como a sua corporifica, sacramenta esse momento de esperança para todos nós de que a nossa universidade colha ainda seus frutos e os seus sinais aí de esperança para novos pesquisadores. Então, obrigado, parabéns, querido Lindon, e que essa vitória seja uma vitória sua, da Márcia, de todos nós. Muito obrigado, Marcos. Muito obrigado. Muito obrigado, gente, pelas palavras assim, generosas demais para mim, né? E cada um de vocês aqui fazem parte da minha trajetória, com momentos e pesos diferentes, mas muito importantes. E quero, assim, celebrar com vocês, de todas as formas, presencialmente, quem sabe ainda vamos fazer, mas celebrar nesse momento aqui. Muito obrigado. Salve o titular! Obrigada. Vamos abrir um vinho, bom vinho para comemorar. Parabéns. Obrigado. Um abraço a todos e a todas. Obrigado, César. Cuida dessa Covid, viu, querido? Oi? Cuida da Covid. Melhor. Um lead para finalizar o nosso encontro aí, seguindo a palavra de alguém que nos comunicou: os mortos ressuscitarão. Sim. É isso aí. Sim. Muito bom, Ivan, muito bom. Graças. Obrigado.
Tchau, gente. Obrigado. Um abraço, gente. Tchau, muito obrigada. Elisete, muito obrigado, professor. Parabéns. Nada. Saúde para você. Parabéns. Parabéns, Márcia. Obrigado, professor Luciano. Parabéns à banca. Até logo. Tchau. Até, professor. Tchau, Márcia. Tchau, Lisete. Obrigada. Tchau. Ivan, muito obrigado pelo auxílio, viu? Muito obrigado. Sim, muito obrigado. Tchau, professor, parabéns. Tchau, parabéns. Joel, obrigado. Obrigado. Realmente registrar aí o suporte do Ivan, né? Obrigado, Ivan, foi isso, ótimo. Obrigado, foi perfeito. Parabéns mais uma vez, lindo. E obrigado, Luciano, pela forma da condução e pela presença do CCH nesse momento. Grande abraço e vamos conversar oportunamente. Vamos sim. Até mais. Tchau.